é que tens feito estas últimas semanas, desde que deixaste de vir às aulas? Nada. Nada? Não te sentaste sequer uma única vez ao piano? Não. Tu que tens as mãos mais dotadas do mundo, não deves deixar os teus dedos perder a sua maravilhosa agilidade. Tenho fornicado muito estes últimos tempos. Eu não conhecia ninguém. O meu pai era cônsul da China. Foi lá que aprendi a tocar piano. Cresci no romantismo. Minha vida era tão fria como a neve que nos rodeia. Eu amo-te, menina. Você não a devia ter deixado sozinha. Ela pode fazer alguma asneira. Que tipo de asneira? Há mil maneiras de se matar. Mais que não seja abrir uma janela durante 2 minutos e apanhar uma pneumonia. Não me parece que a Irina tenha a intenção de se suicidar. Como é que sabe? Eu avisei-a para não deixar sozinha! Veja o que aconteceu! Partiu uma perna! Como partiu uma perna? E a culpa é sua! E agora? Como quer que a levemos para a China neste estado? Irina, partiste uma perna? E de que maneira? Ela tem a perna completamente fraturada. Se isso não lhe agrada, parta para a China sozinha. Eu vou buscar o chicote, tu vais ver. Vou dar-lhe uma daquelas tareias que ela vai ficar marcada para a vida toda. Senhora Simpson, por favor. Vais lembrar-te, garanto. Não a deixe perder-me, senhora Gale. Senhora Simpson, proíbe-a de tocar a menina. Faz as coisas a ver-me. Vou pôr-te as nádegas vermelho vivo. Para, mãe! Ai, minha perna! Você está louca? Estás contente agora? Ai! Assim fica com duas fraturas em vez de uma. Barra, cala-se! Nunca vi nada tão atrás. Vai ver mais, garanto. Nada. Irina? Ai, está quase a vir-se. Para, se aplica. Está a fazer uma volta. Não há em mudar de sexo. Irina, o que é que estava a fazer este punhal na tua bolsa? Qual punhal? Olha, ela tinha um punhal na bolsa. Isto não é um punhal. Deram-me. Quem? Para me defender dos lobos. Quem? Onde é que está o rato? Ó rato, o rato que estava dentro da gaiola que tinhas em cima da tua cama. Não te faças de pavo. Deixei-o fugir. Mataste-o? Não. O que é que lhe fizeste? Toma mais um pouco de licor. Vai precisar. Vem cagá-lo! Podes apanhar a doença. Não! Diga-lhe que tenho de o cagar. É repugnante. Ela não pode ficar assim. Ajuda-me. Vem. Eu não consigo andar. Consegues. Vem. Senhora Simpson. O que é que ela tem? Cortou a língua. Meu Deus. O que é que vamos fazer? Não sei. Chama o Dr. Feitoso para cá. Onde é que está o telefone? Funciona. Espero. Vou eu buscar. Levemo-o à casa dele. E se ele não estiver em casa? Estará na taberna Lenin. Vem, Irina. Ela não quer vir. Ela quer ir para a China assim. É impossível, senhora Simpson. Sangras como tu. Não se pode cozer uma língua, senhora Gale. Sim, claro que se pode. Irina, diz-me que sim ou que não com a cabeça. Queres partir para a China assim? É impossível, senhora Simpson! É preciso que te coza uma língua! Ela não vai. Irina, anda! Caminha! Temos de levar para a China, sim! Você está parva, ela vai morrer! Anda, Irina! Segura pelo outro braço! Irina! Anda! Espera! Ela está a cagar. Está a deixar-se cair. Perna que dói. É a língua! Terá sido com os dentes que cortou. Ajude-me, mas é a vó! Eu conheço-a. Ela não quer.
acompanhar. Senhora Simpsonella, não consegue. Espera. Olha.